O Salmo 30 é usado como uma oração de agradecimento, mostrando a redenção e a misericórdia de Deus perante as dificuldades. Ele serve para reafirmar a fé no amor e na proteção de Deus, especialmente durante os tempos de sofrimento ou angústia. Este salmo evidencia a grandeza divina e o quanto necessitamos dele dia e noite. Se assim como eu, você também sente a necessidade de expressar sua gratidão a Deus, este salmo conduzirá a esse sentimento. Porque uma oração deve conter isso, sentimento. E quando o sentimento é de gratidão, elevamos os nossos pedidos aos céus. Se você acredita que precisa expressar mais gratidão ao Pai, use este salmo como uma ação de graças. Ouça por 7 dias consecutivos. Segure um copo com água e vamos orar. Exaltar-te-ei, ó Senhor, porque Tu me exaltaste e não fizeste com que meus inimigos se alegrassem sobre mim. Senhor meu Deus, clamei a Ti e Tu me saraste. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura. Conservaste minha vida para que não descesse ao abismo. Cantai ao Senhor, vós que sois seus santos, e celebrai a memória da sua santidade, porque a sua ira dura só um momento. No seu favor está a vida. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Eu dizia na minha prosperidade, não vacilarei jamais. Tu, Senhor, pelo Teu favor, fizeste forte a minha montanha. Tu encobriste o Teu rosto e fiquei perturbado. A Ti, Senhor, clamei e ao Senhor supliquei. Que proveito há no meu sangue quando desço a cova? Porventura, Te louvará o pó? Anunciará ele a Tua verdade? Ouve, Senhor, e tem piedade de mim, Senhor. Ser-me auxílio. Tornaste o meu pranto em foguedo. Desataste o meu pano de saco e me cingiste de alegria, para que a minha glória a Ti cante louvores e não se cale. Senhor meu Deus, eu Te louvarei para todo sempre.